Adriele, dou 20 segundos pra você ir pegar o que você quer e eu vou pagar. Mas por que nesse corredor? Não, não quero. 20 segundos, já tá contando, ó. 7 segundos. Lá no outro corredor, aqui não tem nada de comer. Aqui não tem nada de comer. Então tá, vamos lá no outro. Calma, vem aqui pra você ver o sabão. Já depois não vai lá, vamos tomar. Qual? Tem que ir pra frente, deixa. Pensa numa mulher. Uma mulher indecisa, ó. Fica pegando cada produto na mão. Nossa, dó, só faz assim com o bracinho, vamos? André, posso esperar em outro corredor? Você tá muito cheio. Tá muito cheio, eu vou esperar. Então vou esperar. André, você duvida que eu danço bugalô aqui, né? Duvida? Você filma? Você bota a musiquinha? Então vai, bota. Tá com internet? Tá com internet? Não, você vai queimar minha casa. Para de ficar vermelha. Não. Eu vou levar esse. Adriele. Adriele. Dá aqui. O quê? Eu não gosto de número ímpar, então eu vou levar número par. Viu? Daqui, vou te dar 20 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, mas você não põe no carrinho. Não, acabou os 20 segundos. Acabou. Não, então conta. Não, acabou. Ah, mas eu peguei. Não, você não falou. Não. Que eu não põe no carrinho. Lógico que é. Ah, não, faz de novo. Não. Não, vou pegar. Não vale. É pra pôr no carrinho, eu falei 20 segundos pra você pegar. Eu mosquei, hein? Moscou. Tá bom? Você não ia me dar mesmo? Fica esperto que daqui a pouco faça outra chamada. Na hora que você fazer a chamada, você sabe, tem que correr e pôr no carrinho. Olha lá ela, olha lá ela. Quê? Sei. Criançona aí, ó. Daí você vai pagar, né? Você vai ficar. Você quer fazer aqui, ó, embalando. Como é que vai fazer? Vou colocar aí e você vai embalando.